Isso vai dar essência, gênese daqueles que veste a farda, a superação. Aqui a gente vê representada a comunidade de Vitória, aqueles, alguns passaram aqui pelo tiro de guerra, né? Alguns fizeram a carreira dentro das nossas Forças Armadas e agora estão aqui na reserva. Mas todos com certeza têm o mesmo espírito. Aquele espírito que o Exército pede a cada um dos seus soldados